tinha profeta de Deus. Escuta aí. Mas Josafá o rei jorou pelo deserto de Edom. Caminha na história. E de repente caminhando 7 dias faltava. O rei Jorão falou: Deus trouxe a gente aqui para morrer. O que vamos fazer? Aleluia! Mas Josafá, em meio ao silêncio, logo perguntou: Jorão, será que aqui não tem profeta para a gente consultar? E por ele a gente saber o que fazer. E alguém falou: chama Eliseu, que de vez em quando vem pro deserto consagrar a Deus. Não vai deixar você morrer, aleluia, no deserto onde está. Não vai deixar você morrer no deserto onde está.